tristeza existe, mas a tristeza mais triste, que faz tudo entristecer, é a mãe pobre gemer, dos olhos as águas correndo, vendo teu filho dizendo, mamãe, eu quero comer. Eu não gosto nem de lembrar muito, porque eu já passei muita fome. Não foi pouco, não, foi muita. Dinheiro não tinha, nada para vender não tinha. Muita gente tinha vezes que, Ave Maria, relava mandioca para fazer um beiju para comer, com fome. A gente comia farinha de mandioca com chá de capim-santo para sobreviver. Era fome mesmo, a gente chegava na sexta-feira, a gente não tinha o que comer. Carne, a gente não comia. Verdura também não. Era calango, preguiça, comia todo o peixe que aparecia. Passar o dia sem comer e chegar à noite não ter o que comer. Esse é um sentimento muito ruim. El hambriento está ahí, en la esquina de la calle, y pide carta de ciudadanía, pide ser considerado en su condición, recibir una alimentación de base sana. Nos pide dignidad, no limosna. Milhões de pessoas ainda continuam passando fome no mundo. Estão concentradas na Ásia, mais da metade delas, e na África, que é o problema maior ainda. A Europa, hoje, tem uma situação de volta da fome tradicional pela crise que está passando na Europa. E tem hoje um grande fluxo migratório que também passa fome. São migrantes em solo europeu que têm uma grande dificuldade de alimentação. O americano, infelizmente, tem bolsões de pobreza extrema, principalmente na população negra nos estados do sul. Mas eles comem porque utilizam o selo alimentação que o governo dá para comprar alimentos. O americano hoje tem quase 10 milhões de pessoas que dependem desses cupons para alimentar no seu cotidiano. Hunger exists in the United States of America. Not a single congressional district in this country is hunger free. Our food banks, our food pantries, the people who are on the front lines in the fight against hunger simply cannot do any more. They're stretched to the limit. And one final fact, this bill will make hunger worse in America, not better. A mudança climática está impactando o futuro da humanidade. Basicamente, muita seca, recurso água está se tornando muito escasso, uma assustadora multiplicação de insetos. Em 5 anos mais, nós poderemos ter 5 vezes mais insetos do que temos hoje. Então isso é assustador, porque os insetos são um grande concorrente nosso no consumo de alimentos. O
Brasil sempre teve as desigualdades sociais, continua tendo, é um dos países mais desiguais do mundo. Entretanto, durante muito tempo, isso foi apenas um fenômeno natural. Era natural a desigualdade, é natural termos os senhores feudais, é natural termos os escravos, pessoas trabalhando para outras, pessoas não sendo remuneradas. A fome está diretamente ligada com a propriedade da terra no Brasil. E a primeira lei de terras criada aqui foi criada para não deixar que os pobres e os escravos libertos da escravidão tivessem acesso à terra. O Estado é dono das terras e que para ter acesso a ela somente a partir de compra. Então, esta instituição jurídica agrária, ela vai então jogar na marginalidade todos os pobres livres. O semiárido é uma região nordestina que tem cerca de 1 milhão de quilômetros quadrados. Residem nessa região cerca de 25 milhões de pessoas aproximadamente. No exacerbado uma seca, 10 a 12 milhões passam sede e fome. Do sertão é uma fome escondida, ninguém vê. Então o Brasil do sertão era ignorado, pensava-se que não havia fome, e havia muita fome. No Nordeste, onde vivem 25 milhões de pessoas, 60% das famílias não comem carne, 80% não comem ovos e 50% não bebem leite. O Brasil tem essa característica curiosa de ocultar. É o país mais ocultista do mundo. Ele oculta os seus grandes problemas. Ele só gosta de exibir as suas vantagens. Então vem o Josué e diz, não, tem fome no mundo, tem fome no Brasil. Ele foi que deu à fome o estatuto político e científico quando ele levantou essa questão. José de Castro, acho que é, sem dúvida alguma, o pioneiro da abordagem da segurança alimentar moderna. E ele foi ser o representante do Brasil como embaixador na FAO. A grande proposta na época, liderada basicamente pelos Estados Unidos, era que os excedentes produzidos nos países desenvolvidos fossem doados aos países pobres para acabar com a fome. E o José de Castro se insurgiu contra isso, dizendo que isso perpetuaria a fome. O que precisava dar era condições dos países em desenvolvimento produzirem seus próprios alimentos. O Brasil, em 1960, ainda era um Brasil agrário. A principal reivindicação era o acesso à terra. Isso vai ganhando força até 1961, com a posse do João Goulart, que aí sim foi pela primeira vez no Brasil que um governo federal assumiu o discurso e a narrativa da reforma agrária. A reforma agrária feita em termos da reforma da nossa Constituição, indo ao encontro dos anseios da nação, vai proporcionar mais do que qualquer outra medida ou providência. Essa tranquilidade que nós todos reclamamos, que a reclamamos em benefício do desenvolvimento do nosso país. No período Jango, eu diria que talvez foi o primeiro momento em que realmente se estrutura uma perspectiva de uma política de abastecimento, de uma intervenção onde tu tem fomento pelo crédito, onde tem a questão da assistência técnica, onde tem uma relação muito forte com o debate, vamos dizer assim, a partir da realidade, que era um diálogo com as ligas camponesas.
o tema da reforma agrária, assumir que dentro das mudanças de base, né, o que eram as mudanças de base? Eram mudanças estruturais do país. João Goulart começou a encampar a discussão da reforma agrária e foi passado. Entrou e todas aquelas lideranças, mais de 3 mil, 4 mil, 5 mil camponeses organizados, já existia naquela época 6 sindicatos de trabalhadores rurais, todas essas lideranças presas, torturadas, desaparecidas. Costumava-se dizer na época que o governo militar governava para 20% da população. A agricultura foi orientada no sentido de modernizar tecnicamente, mas sem mudar a estrutura agrária. Daí a denominação modernização conservadora da agricultura. O mundo, desde os anos 60, passou pelo que nós chamamos tecnicamente uma revolução verde. Aumentou-se muito a produção de alimentos graças aos avanços da genética. Então, a quantidade de alimento produzido por planta aumentou muito. E isso fez esse conjunto que hoje é chamada de Revolução Verde, semente melhorada, o defensivo e o fertilizante. A Revolução Verde foi a confirmação do modelo agroexportador implantado na colônia brasileira, que primeiro com a monocultura da cana, depois o café e assim por diante, é geração de recursos para fora, para exportação. Diariamente chega a São Paulo, a maior cidade industrial do Brasil, denominado Trem do Norte. Ele traz algumas centenas de imigrantes que vêm em busca de trabalho. São assalariados agrícolas, parceiros, meeiros, arrendatários e pequenos proprietários que procedem do Nordeste. De 1952 a 62, migraram para São Paulo 1 milhão e 290 mil nordestinos. Em média, 70% deles se dirigem para o interior e constituem a mão de obra de uma agricultura de mercado. O restante localiza-se na indústria e se concentra na construção civil. Você trabalhava onde lá? Na usina Santa Terezinha. Era trabalho de quê? Trabalho de cana, né? Calpino, roça. Roça de lavoura de cana. Quanto o senhor ganhava lá? Eu pegava isso. 5,5, legava 7, ganhava 700 cruzeiros, né? Aí o senhor resolveu vir pra cá? Aí resolvi ir pra São Paulo, ver se ganhava mais, pra ver se melhorava mais a situação. Né? Eu morava em Pernambuco. Agora eu não fiquei lá, não só foi só por causa da chuva. Ah. Foi porque eu não pude conseguir comprar um pedacinho de terra pra eu morar e trabalhar. Né? Se desse pra comprar terra lá, o senhor ficava? Ficava lá. Essa terra é também uma outra questão importante do ponto de vista das famílias. Eu sou de uma família sem terra, né? Eu nasci dos 10 anos para cá, eu me lembro de mais ou menos 3 moradores com quem meu pai trabalhou. A gente não tinha terra, a gente vivia na terra dos outros. Meu pai foi assassinado no dia 6 de outubro de 1985. O fazendeiro tinha saído com um revólver, com 3 balas disparadas e dito que matou em legítima defesa. Eles foram julgados pela Justiça Federal, eles foram condenados, mas eles não foram presos. Ali a gente via que não tinha justiça para nós produtores, para nós trabalhadores rurais, sofrido. Só para recordar, o assassinato de Pedro Teixeira na Liga de Sapé, na Paraíba, em 1963. Eloy Ferreira da Silva, no norte de Minas, massacre de Eldorado de Carajás. Chico Mendes, em 1988. Roseli Nunes, no sul, e tantos outros.
a gente está lutando também por eles, né? Se a gente conseguir a terra e a reforma agrária, vai ter uma mudança no nosso país, né? Sofremos sim por água, que eu andava 4, 5, 6 quilômetros para pegar uma água que era imprópria para o consumo, né? A água onde animais faziam xixi, cocô, o cavalo tomava banho, tudo, e a gente não tinha outra, tinha que usar aquela, né? A gente tem uma história de jovens e crianças que morriam pela própria qualidade da água. Não só a sede também, como a fome, né? Porque não adianta você, se você tiver o feijão e você não tem água para cozinhar, você vai cozinhar como? Né? Se você tem o arroz, mas você não tem água, então não tem nada. A água era pouca e a comida mais pouca ainda, né? Ninguém pode aceitar a existência da pobreza como um fato natural. Ninguém pode aceitar a indigência como um fato natural. Isso tem que ser erradicado da história humana. Quando a gente se dispõe a participar da ação da cidadania contra a miséria e pela vida, a primeira coisa que a gente pensa é que é um trabalho tão grande que não temos tempo e que pouco podemos fazer. Mas é fazendo pouco mesmo que milhares estão realizando muita coisa pelos 32 milhões de brasileiros que vivem na mais absoluta miséria. Betinho, quando coloca na década de 90 a questão da fome como algo que não se pode transigir, ele começa a falar de alguma maneira e de uma forma didática para os brasileiros a questão do direito à alimentação. Ele estava plantando a ideia do direito. Organizada pelo CONSEA e pela Ação da Cidadania, a primeira Conferência de Segurança Alimentar foi aberta pelo presidente Itamar Franco e contou com a participação de 2 mil representantes de governos estaduais, governos municipais e dos comitês contra a fome espalhados por todo o país, para definir uma proposta de segurança alimentar a ser apresentada ao governo federal e aos candidatos à presidência da República. O Brasil e a própria população começou a se dar conta de que não era mais concebível, não era mais permitido aceitarmos a fome como algo natural. É um fenômeno eminentemente político. Já no início dos anos 2000, surge a proposta do Fome Zero, a proposta de enfrentamento da fome novamente como uma prioridade e trazendo essa novidade para o Estado brasileiro, que não discutia mais se era papel ou não do Estado, mas assumia como um papel prioritário. Por isso, defini entre as prioridades de meu governo, o Programa de Segurança Alimentar, que leva o nome de Fome Zero. Como disse em meu primeiro pronunciamento após a eleição, se ao final do meu mandato todos os brasileiros tiverem a possibilidade de tomar café da manhã, almoçar e jantar, terei cumprido a missão da minha vida. O Fome Zero é um conjunto, ele chegou a ter 60 diferentes programas. Né? Esses programas eram coisas que já eram feitas. Ele botou tudo junto, de uma maneira coordenada. Então, nós não inventamos a roda. Com o surgimento do Fome Zero, se retoma o Conselho Nacional de Segurança Alimentar. Agora, já usando o nome de Conselho Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional. Basicamente, ele tem, na minha opinião, dois grandes componentes. Um componente de estimular a produção de alimentos através da agricultura familiar. Os agricultores familiares são os grandes produtores de alimentos nesse país e não tinham estímulo para produzir. Então, inverter, dar mais crédito para eles, dar mais assistência técnica. Rapidamente, o Fome Zero conseguiu estimular a produção de mandioca, a produção de arroz, a produção de feijão. O segundo elemento foi dar poder aquisitivo à população. O Fome Zero tinha um cartão que chamava Cartão Fome Zero, que depois veio a ser o Bolsa Família, que distribuía, na época, R$50 por família e dava à mulher. Esse foi um outro elemento importante.
Eu me lembro que nós tivemos que ir ao Supremo Tribunal para conseguir dar o cartão só para as mulheres. Chegava mês de janeiro, a gente não tinha, não vou dizer um real, um centavo para comprar os material das crianças, né? Uniforme. Aí, com o Bolsa Família, eu podia comprar os material de escola deles, uniforme, roupa e até mesmo alimento. Quando a nossa renda, né, começou a melhorar, aí eu devolvi o cartão para que outras famílias pudessem receber. Porque da mesma forma que me ajudou, ajudou meus filhos, que eu nunca imaginava que um dia, né, eu pudesse ter um filho universitário. Nós víamos mulheres, sobretudo mulheres, que era a maioria das titulares do programa, tendo toda uma iniciativa de planejamento e organização a partir daqueles poucos recursos que recebiam, algumas tendo somente aqueles recursos para sobreviver e sobreviver com sua família, dando a absoluta prioridade à alimentação. O Bolsa Família é uma ajuda muito grande. Quando a gente vê quem tira o Bolsa Família, tem muita gente que a gente fica olhando, que sai para o supermercado e sai com as sacolinhas, tem direito de comer um pedacinho de carne. Não tinha antes do Bolsa Família. Quem era comer um pedacinho de carne? Ninguém. Você tem na sociedade brasileira algumas pessoas que se posicionam contra. Eu estava conversando com um açougueiro outro dia, né? E ele dizendo, não, isso aí está gerando vagabundo. Eu perguntei para ele, escuta, você tem ideia de quantas pessoas que vêm aqui no seu açougue comprar carne que recebe o Bolsa Família? Começa a perguntar, né, pelos teus clientes. Então, não é só um programa que permite a pessoa ter acesso a uma renda mínima. É também um programa que estimula a economia local, ela injeta dinheiro na economia local. E todo o Brasil ganha com isso. Você cria um mercado de consumo. Acho que uma das grandes medidas que nós fizemos com o Fome Zero foi basicamente acabar com a cesta básica que se doava em toda a época de seca e fomentar a produção. Uma seca, né, você não tem como evitar, mas você tem como evitar que uma seca vire fome. 2003, quando Lula assume o governo, a articulação semiárido brasileiro propõe ao governo brasileiro o programa 1 milhão de cisternas, a partir das experiências que já haviam das organizações. O programa 1 milhão de cisternas, que foi feito com a participação da sociedade civil na região do semiárido nordestino, né, para assegurar que esse sujeito tivesse condições de sobreviver durante o período de seca. O semiárido chove. E chove bem. É um dos semiáridos mais chuvosos do mundo, se eu posso dizer assim. Chove até 800 milímetros. Você pode traçar um trabalho, desenvolver um trabalho, através dessas cisternas de placas, onde você constrói esses reservatórios ao lado das casas para captação das águas das chuvas dos telhados. A gente sabe que num metro quadrado de telhado, se chover 1 milímetro, você tem 1 litro d'água. A cisterna foi uma invenção do sertanejo, que a gente transformou em política pública. Quer dizer, não é uma alta tecnologia, não é uma coisa high-tech que foi inventada e caiu, né, da modernidade. Não, é uma invenção do sertanejo que o Estado brasileiro soube se apropriar, transformar em tecnologia possível de ser replicada. E hoje você consegue investir, tem 1.200.000 cisternas, vamos ter mais. Foi a experiência do agricultor Nel, de Sergipe, que numa grande seca foi embora para São Paulo. Lá ele trabalhando na construção civil, né, fazendo piscinas, ele entendeu que voltando para o seu sertão, ele podia fazer também um buraco no chão, né, com areia e cimento, podia fazer placas que podia fechar e captar água de chuva. Então, são experiências dos agricultores e agricultoras. A gente, tendo uma cisterna dessa aí, a gente pode plantar o verão inteiro, né? A gente começou a plantar verduras, hortaliças, né? Que a gente não tinha esse conhecimento, não tinha o hábito de plantar esse tipo de coisas, né? Tomate, coentro, pimentão, alface, né? Alface, berinjela, cebolinha, que está lá fortalecendo a alimentação dos nossos filhos, né? E a gente ainda leva um pouquinho lá para a feira, né? Que é uma alegria enorme quando a gente chega na feira que já tem aquele consumidor esperando. Ah, eu não compro, não comprei na feira livre, estou te esperando. Para a gente é uma riqueza isso, né? Essa ideia do programa 1 milhão de cisternas, que depois avançou para um programa
que envolve a segunda água, que é uma água para beber, que salva vidas, que melhora a qualidade de vida da população do semiárido brasileiro, a segunda água, que permite você acumular água para produzir. Quer dizer, essa combinação desses dois recursos, essas duas águas, ela pode realmente melhorar não só a qualidade de vida, mas melhorar do ponto de vista econômico, social, de inclusão, segurança alimentar de um conjunto grande de pessoas. Na Paraíba, no semiárido brasileiro, tem cisterna. Quando chove, a água vai para a sua cisterna e a gente foi quebrando essa dependência dos políticos. Não por acaso, as eleições são na época da seca. Né? E isso aumentava a dependência do sertanejo, dos caminhões-pipa, que eram utilizados como barganha de voto. Eu, sendo prefeito de um determinado município, sabendo que você é um morador do meu município e você não votou em mim, você acha que eu vou te abastecer? Isso acontece e acontece de monte aqui no Nordeste. Água, né, que sempre foi uma moeda de voto para os políticos, né, sempre compraram os pequenos agricultores, né, a partir do carro-pipa e tudo mais, ela começa a ser debatida. E os recursos hídricos foi um dos elementos que nos trouxe, né, para dizer que a gente poderia não mais ficar dependendo de carro-pipa, de prefeito, mas que a gente poderia armazenar a nossa água perto de casa. 2012 foi uma seca muito grande, mas a gente já está aprendendo a conviver com isso, né? 4 anos de seca brava no Nordeste, estamos indo para o 5º ano de seca. Tempo de seca cada vez maior e o tempo das águas cada vez menor. Não temos os retirantes mais, não temos os flagelados da seca, aquelas multidões nas ruas, nas estradas das cidades, saindo das suas comunidades, clamando por um prato de comida. E o que que é o pós-seca, né? Porque depois que as pessoas saíram da terra, abandonaram a terra, acaba não voltando. Você tem mais concentração de terra, você tem menos geração de produção de comida, né, onde essa terra foi abandonada, mais pobreza nos centros urbanos, desagregação das famílias, uma desestruturação gigantesca no país. Eu não quero outra coisa melhor. Daqui eu não saio, não. Se nós viver 100 anos daqui para frente e o senhor vir aqui fazer outra reportagem comigo, vai me encontrar nesse mesmo cantinho sentado nessa cisterna. A terra, ela é fundamental para a autonomia política das famílias agricultoras. Sem terra, sem água, sem semente, sem conhecimento, era a vida de sofrimento que muitas famílias vivenciaram no passado. Agora nós estamos também se apropriando dessa outra invenção do nordestino, que é um banco de sementes, que é uma coisa também modesta, singela, fácil de fazer, que se a gente fosse dar um nome chique, chamaríamos de banco de germoplasma. São as sementes crioulas, as sementes resistentes à seca, resistentes ao clima, que, portanto, são as melhores sementes para a gente poder produzir alimento no Nordeste. Todo ano planto consorciado, milho e feijão. Minha semente é uma semente que vem desde do meu pai, do meu avô. Eu venho plantando e guardando todos os anos essa semente. Com pouca chuva, mas mesmo assim, todo ano eu faço uma colheita boa. Hoje, essas sementes comerciais, os híbridos, os transgênicos, você fica dependendo dele, de ir ao mercado comprar. Então, o agricultor não tem, como o São Paulo fala, choveu, eu tenho minha semente lá, vou plantar. E de repente, não chove mais, ele perdeu aquele plantio. Então, ele tem que plantar de novo na próxima chuva. Isso é recorrente aqui. Então, por isso que o agricultor tem que ter seu estoque. Aqui, no caso, esse feijão preto, beirabinha, isso é um amor, isso é antigo. Isso plantavam meus avós, plantava meus pais, hoje planta nós. Aqui temos o feijão faveta, né? O feijão faveta de cacho. A gente temos o milho jabadão, mas isso é um milho de verdadeiro, é um milho de confiança. É um milho que faz segurança alimentar e faz segurança para o nosso plantio.
eu sou um assentado pela reforma agrária, aí faz parte da, de uma organização onde temos certificação de produtos orgânicos, a gente entra na licitação, que hoje são 16 escolas aqui no município e eu consigo pra entregar para 5 escolas. Nós construímos uma diretriz que estabelece, primeiro, que 30% da merenda escolar, no mínimo, tenha que ser comprada da agricultura familiar. Isso é um ganha-ganha, é muito estratégico. Você garante renda para o agricultor e você garante uma comida fresca para as crianças e você dinamiza a economia local. Hoje, no Brasil, a gente leva alimentação escolar para 43 milhões de crianças. Então, você chega aí a quase uma Argentina de crianças que é alimentada de segunda a sexta. Nós vemos uma diferença bem grande, porque antes era mesmo, ou era um suco de pacotinho, ou era uma bolacha, aquilo assim mesmo para dizer que não tinha a merenda. Tudo era enlatado, tudo era formulado, e o pior disso tudo é que não respeitava os hábitos. Então imagina você, na Bahia, no Rio Grande do Sul, ou no Norte, no Pará, no Amazonas, comer a mesma coisa. Quando nós olhamos os hábitos alimentares, o que, que o agronegócio provoca? Ele provoca uma destruição de hábitos alimentares. Há um processo de homogeneização de hábitos alimentares. Então, o que se come no Rio Grande do Sul, tu vai comer lá em Belém, se depender do agronegócio, ou vai comer talvez até na China. Quando você vê uma criança podendo comer todo dia na escola carne, verduras, né, frutas e o suco natural, isso tudo é uma diversidade, é um privilégio que muitas crianças não teriam se não fosse no ambiente da nossa escola. E aí a pressão forte das indústrias de continuar esse programa, mas tinha uma pressão forte dos profissionais da saúde com a sociedade civil, mobilizando inclusive os pais nesse período para que pressionasse o governo para não aceitar mais de jeito nenhum aquele tipo de cardápio. Hoje a gente consegue botar na mesa das crianças açaí. Na Amazônia, você consegue botar peixe. Tem lugar que hoje a gente tem arroz orgânico na merenda escolar. Todas as pessoas mais conscientes vão querer alimentos mais adequados, mais orgânicos, mais saudáveis. E quem vai poder entregar isso é o pequeno agricultor. Quanto mais orgânico, melhor. Tanto é que a resolução permite pagar mais para produtos orgânicos. Por quê? Para incentivar uma produção e que resulte numa comida de verdade. Porque não adianta só a gente produzir orgânico e você não conseguir vender. Né? Você tem que ter o orgânico, mas tem que ter o mercado. O Programa Nacional de Alimentação Escolar, ele é uma reserva de mercado. PAA e o PNAE são duas políticas públicas do governo federal extremamente importantes para consolidar a cooperativa. Essa consciência está aumentando e o que a gente espera é que a agricultura familiar brasileira se fortaleça, mas se fortaleça em bases agroecológicas. A gente tem uma área mais ou menos de 8 mil hectares, né? Uma região muito rica. Então, aqui nós tentamos fazer com que a biodiversidade ela se conecte. Né? Então, temos banana plantado, pupunha, mexerica, jussara, para tentar trazer a viabilidade econômica. E aí a gente deixa as outras árvores, tudo crescer dentro do sistema também. A biodiversidade, ela vai diminuindo a incidência de doença, melhorando a nossa produtividade. O Brasil tem mais de 4 milhões de famílias que são consideradas pequenos agricultores familiares, que vivem da sua produção, que produzem, têm hoje condições de estar desenvolvendo e estar vendendo essa produção e se organizando em cooperativas para poder processar aqueles alimentos e não perder os alimentos que são produzidos. A Cooperágua, ela tem mais ou menos umas 30 mil caixas ano de comercialização de banana. Né? 30 mil caixas seriam 600 toneladas de banana ano. Na Prefeitura de São Paulo, a gente entrega por semana em torno de 3 mil caixas de banana, né? De 20 quilos, e quase 1.000 escolas. Nós fomos um assentamento pioneiro na questão da produção de arroz orgânico.
Junto com isso, surgiu o grupo Gestor do Arroz, e conta com aproximadamente 420 famílias, produz mais ou menos 400 mil sacos de arroz orgânico em todo o Rio Grande do Sul. Inclusive, a gente vende, além de um monte de escola no Rio Grande do Sul, a gente vende em São Paulo, para a Prefeitura de São Paulo. Olhar tudo que eles conquistaram, né? E ver que se não fosse por isso, nós jovens, onde que eu estaria hoje? Tem incentivo para o jovem estudar e quando ele volta a trabalhar aqui na cooperativa. A cooperativa, ela sempre vem buscando deixar, incluir o jovem nas atividades, passar a responsabilidade para os jovens, porque futuramente quem vai assumir isso aqui é nós, né? Se não fosse a cooperativa, talvez não teria a oportunidade de estudar que eu tenho hoje aqui. Quem leva o grande dinheiro é o agronegócio, que produz soja, produz milho ou produz celulose. Nós temos que se contentar com um pequeno número de recursos e ainda somos que mais produz alimento, né? A agricultura familiar ela tem uma importância fundamental para o desenvolvimento de qualquer país do mundo. No Brasil, só como exemplo, mais de 70% do que as famílias brasileiras consomem vem do pequeno agricultor familiar. O agronegócio, que é tão importante no país, ele está mais focado e voltado para a exportação de alimentos. O Brasil, desde o seu período colonial, é e continua sendo um país agroexportador. Esse é o nosso grande problema. Somos um problema sério de modelo. 75% a 80% da área agricultável do país está na mão de médios e grandes produtores. 35 milhões de hectares de soja, mais de 15 milhões de hectares de milho. We are going through a food colonialism. Brazil is being instrumentalized in what I have called soya imperialism. But not only is there an invasion of the Amazon by these global corporations, those soya exports are hurting the people of the Amazon, but they are gaining huge new markets for the Cargills. This is not of benefit to Brazil. Isso envolve concentração de terra, concentração de renda, destruição do meio ambiente, contaminação da água, né? Destruição da biodiversidade. Nós estamos pagando um preço muito alto, né? Para ter essa quantidade de soja e de biocombustíveis e que nós estamos vendendo para o mundo. Não, nós somos o maior consumidor de agrotóxico do mundo, né? Uma das empresas que mais tem interesse nisso é a Monsanto, que é quem domina todo o mercado de transgênicos, das sementes transgênicas. Ou seja, é uma questão de modelo, uma questão de concepção. É urgente a discussão sobre o programa de agrotóxicos. Não é possível que nós continuemos fingindo que isso não é um problema de saúde pública, de saúde da população e um problema de saúde ambiental. Esse excesso de pessoas com câncer, outras enfermidades, atacando a juventude, pessoas novas, tem a ver com a questão da alimentação. Só que isso não é discutido abertamente na sociedade por conta do poder econômico dessas grandes multinacionais. O representante da Nestlé, num dos governos militares, eu não sei se foi do Médici, era conselheiro de nutrição da Presidência da República. Nascia uma criança, ela dava duas ou três latas de leite exatamente para a criança não mamar. Passava uma semana, um mês sem mamar e pronto. E aí se tornava um cliente da indústria. A mamadeira, como símbolo da alimentação artificial, tornou-se um instrumento de infanticídio coletivo. O que morreu, são milhões e milhões de crianças no mundo que morreram pela substituição do leite materno pelo leite de vaca industrializado. O Scapini denunciou isso no Tribunal de Haia. Isso é um crime contra a humanidade. Não é um problema comum, é um crime contra a humanidade. As Nações Unidas colocaram como a década da nutrição. Todos sabem que hoje o grande problema do mundo está sendo a má nutrição. Tanto os problemas com relação à obesidade, quanto os problemas com relação à subnutrição. Comem muita gordura, muito açúcar, muito sal.
isso tem acentuado os problemas das enfermidades relacionadas à obesidade, à má alimentação. Junto à obesidade, diabetes. Diabetes era doença de adulto. Diabetes tipo 2 era de adulto. 30 anos em diante. Hoje, criança com 2 anos de idade está com diabetes tipo 2. A gente sabe como é a lógica do mercado, que não respeita a vida das pessoas, né? Que a preocupação é apenas com o lucro. Nós temos, então, mais recente, desde 2012, uma política nacional de agroecologia e produção orgânica. Nós temos que apostar no crescimento dessa política. Tem gente da África vindo aqui, tem gente da América Latina vindo aqui, tem gente de países desenvolvidos querendo conhecer a experiência brasileira e saber como a gente conseguiu tão rapidamente reverter essa situação de subalimentação, né? Sair de 10% da população para 1,7% da população em pouco mais de uma década. Mas eu digo que é um projeto inovante, intéressante, e isso nos a permis entrar na zona. E, se não fosse interessante, não ia fazer uma extensão. Isso permite também aos enfants de rester à l'école. Por exemplo, a aposta à agricultura familiar, o programas más específicos como la alimentación escolar han sido referentes y ha habido también cooperación e intercambio entre el gobierno de Brasil y el gobierno salvadoreño. Yo pienso que si vous calquez el modelo brasileño, ¿por qué no? Nosotros también podemos emerger. Nosotros estamos usando programas del tipo compras de agricultura familiar hoy en África, em pelo menos 10 países. E temos mais 15 países da América Latina que usamos produtos da agricultura familiar. Claro que o Brasil tem uma experiência única. O Brasil, como todo mundo diz, é um país continental. Mas nós podemos mostrar os princípios, a forma como se estruturaram os programas no Brasil. E isso é de muita utilidade para eles. Eu acho que nenhum de nós um dia podia imaginar que o Brasil ia chegar em tão pouco tempo e dizer que hoje nós somos exportadores de tecnologias sociais. O Brasil que era marcado pela desigualdade, marcado pela fome, marcado pela pobreza, marcado pela exclusão. Eu acho que é um dos exemplos mais bem-sucedidos de política pública que nós temos até hoje na história da FAO. O Brasil reduziu o número de pessoas desnutridas em mais de 80%. Com isso, o país cumpriu o objetivo do milênio fixado pela ONU e saiu do mapa da fome mundial. Entre 1990 e 2014, o número de desnutridos no Brasil caiu de quase 15% para 1,7%. O percentual equivale a 3 milhões e 400 mil brasileiros que ainda sofrem com a fome. O Brasil saiu do mapa da fome. Ah, isso aconteceu naturalmente? Não aconteceu naturalmente. Não é mágica, né? É ação. No Brasil funcionou porque a gente teve essas três coisas, né, que são necessárias. A vontade política do governo, uma sociedade civil forte com conhecimento na área, que sabe o que é segurança e soberania alimentar e nutricional, e uma posição estratégica do Conselho dentro do governo. E quando eu vi na televisão que a FAO retirou o Brasil do mapa da fome, eu fiquei muito emocionado, sabe? E naquela hora eu lembrei de muita gente boa, muita gente bonita, muitos vivos entre nós, que certamente estavam sentindo o que eu senti, e muitos que não estão mais entre nós, mas que certamente aplaudiriam muito aquele momento. Josué de Castro e Betinho entre eles. E o Brasil conquistou, depois de muita luta, não foi fácil, depois de muito debate, a questão do direito humano à alimentação na Constituição brasileira. Que foi a emenda constitucional que colocou no artigo 6º da Constituição, entre os direitos sociais fundamentais, a alimentação. Todo brasileiro tem assegurado esse direito à alimentação saudável. Muito embora ainda nós tenhamos um resíduo hoje de 1 milhão e pouco de pessoas que ainda não conseguem exercer esse direito. O direito à alimentação só quedará garantizado se nos preocupamos por seu sujeito real, es decir, a pessoa que sofre os efeitos do hambre e da desnutrição.
O Brasil é um país que está crescendo muito, o Brasil é um país que está crescendo na população também. Nós temos que ter condições de alimentar essas pessoas e eu tenho certeza que quem vai poder alimentar essas pessoas é a agricultura familiar e camponesa. Se ela tiver os estímulos, a garantia, a certeza de que ela tem mercado, de que ela pode competir. Para você conseguir reverter um quadro no tempo curto que a gente vive, você tem que ter programas que tenham impacto. Nossos números são... Bolsa Família chega em 50 milhões de pessoas, o Luz para Todos chegou em 15 milhões de pessoas, a Merenda Escolar chega em 43 milhões de pessoas, o Programa de Cisterna chegou em 4 milhões e 600 mil pessoas. As conquistas sociais, mais do que intocáveis, elas precisam ser aperfeiçoadas, consolidadas e ampliadas. Os brasileiros, eles demonstram sempre um temor por causa de tantas decepções que já sofreram, se não se pode voltar para trás, se as políticas que hoje os garantem melhores condições de vida, que garantem, inclusive, em alguma medida, o direito à alimentação, não podem ser retrocedidas. O grande risco é uma desconstrução efetiva da CLT, perdas de direitos em relação a programas sociais de transferência de renda, programas como alimentação escolar, sobretudo a inclusão, por exemplo, da agricultura familiar, caem no vazio, é só não alocar recursos, assim como nos outros programas. Billions of human beings are living in poverty, in misery in the world. That we know. But it's very important to stress that this misery is a human production. So, in my view, misery, poverty, is a ethical problem first. Podemos voltar à situação de fome, se não for garantido aquilo que as políticas públicas mais recentes colocaram. Construir a soberania alimentar é tudo isso. Não é só ter alimento na mesa, é autonomia política. O combate à fome ou a promoção da segurança alimentar que nós falamos hoje é política de Estado e tem que ser. Eu não tinha nada. Eu só conquistei, só tenho isso aqui, só tenho cisterna, hoje eu tenho tela, através de movimento, de luta. A gente sofreu tanto que quando a gente vê uma oportunidade, a gente agarra com unhas e dentes, né, para que isso não escape das nossas mãos. Nós temos que batalhar para que esses pontos não terminem em governo nenhum e que seja ampliado para que a sociedade nossa, daqui para frente, vai ter um pouquinho mais de dignidade, pelo menos na alimentação e saúde. É uma satisfação, né, você se livrar do patrão. Meus pais trabalharam, inclusive minha mãe trabalhou nessa terra, né, minha mãe e minha avó, no tempo que era do patrão. E eu digo assim, a minha vontade é que minha avó não existe mais. Para dizer a ela que a gente fez justiça, porque trabalharam muitas vezes de mão de obra escrava.